Olá, saudosos players! E hoje estou trazendo para vocês mais umas informações de uns games básicos aí. Hoje eu vou falar dos games aí devido à pandemia, né? Alguns games aí da isolamento social. Seguindo a série aí dos contextos do The Sims, lançado lá nos anos 2000, em 4 de fevereiro. Se tornou um grande sucesso aí entre os simuladores, né? Permitia a criação dos personagens próprios da rede social, da vida, família, emprego e até a casa para morar, né? E aí com os avanços da tecnologia, outros estúdios desenvolvedores aí também aí seguiram o gênero da simulação aí para os smartphones aí. Então vamos seguir alguns games nesse contexto. Então falando aí do Animal Crossing Pocket Camp, é a recente investida da Nintendo no mercado aí dos games mobile. E que conquistou aí seus jogadores, né? Com diversos fãs aí da empresa aí. E o Animal Crossing, né? Ele carrega aí o formato aí várias simulações lá parecido com o The Sims. E no entanto o foco residencial, né? E é relacionamento com a vizinhança. E dá lugar aos acampamentos aí cheios de criaturas e animalísticas aí com os personagens únicos aí. E aí também teve a situação do jogo que foi lançado em 2017. E que os jogadores estabelecem laços, né? E fornecem amizades com os vizinhos. E aí com mais de 1000 peças de mobílias e mais de 300 acessórios e roupas. E o game aí com seu, todos os pontos fortes aí. É a customização dos personagens e um ambiente aí criados pelos jogadores. E aí caso queira também, né? Pode compartilhar aí no modo online aí. Com seus colegas aí, fazer amizades aí nessas situações engraçadas das vidas do players. Seguindo para o outro jogo aí chamado Home Street. E também que segue um lançamento aí de 2017 e que foi desenvolvido para Super Solid. Esse mostra também constante, né, um sucesso aí do mercado mobile aí. O jogo permite construir a sua casa dos sonhos aí e personalizar seu próprio personagem, interagir de formas e com as amizades também, né? Além de buscar as missões constantemente e atualizações aí das situações. E com o mesmo contexto aí do The Sims, né? Home Street também, ele permite que os jogadores, né, decorar aí suas residências, né, com diversos estilos e disponibiliza aí uma variedade de opções e customização também para o visual do seu personagem. E além disso, né, você pode seguir a carreira profissional também, se desejar, né? E também seguindo o contexto da simulação da vida, né? Também pode ser uma boa opção aí para os jogadores que gostam de interagir online também. E fazer novas amizades, né? Que ainda é recompensa aí nas suas missões e relacionamentos. Do Restaurant Store, é uma boa escolha também. E os jogadores aí podem explorar a administração dia a dia aí do restaurante. A interação com outras pessoas lá nos smartphones. A desenvolvedor do jogo, né? A Storm 8 Studio aí, permite a criação de personalização também. E do menu do restaurante, né? Com dicas aí, receitas secretas. Boa, interessante. A SimCity Building, além de simular uma vida também, né? É possível construir, administrar e organizar a cidade aí no modo mobile. E a SimCity também, da empresa da desenvolvedora da Max lá, que foi lançado para PC em 1989. Ops, foi ontem isso aí. Mas também recebeu as versões aí em outras plataformas ao longo dos anos, né? E aí nos smartphones aí a franquia ganhou o SimCity Building. E aí foi o desenvolvimento, né, pela Track Twin. E foi distribuído também pela Electronic Arts aí, e lá em outubro de 2014. Eu também apareci aí com os games da franquia, né? O objetivo aí da SimCity Build. E aí é você desenvolver, né, gerenciar cidades aí com a intenção de deixar seus cidadãos felizes e harmonia com a sua administração. Além das propostas de jogabilidade citadas, também é possível negociar, né, fazer trocas e competir contra os jogadores aí no game. É algo interessante também. E o último games aí, desses 5 jogos aí, só os plays. É o Tiny Tower. E aí também, no caso assim, você vai comandar, né, um prédio residencial ou comercial. Que é um grande desafio aí na Tiny Tower. E no lugar de um game realista, né, a desenvolvedora aí da Midbelt, eles preferiram aí apostar, né, no gráfico pixelizado. E aí os jogadores controlam a administração. E os empregados e troca de moradores também. Nos prédios lá, né? E aí também com com os amigos online também, né? O jogo é interação aí, é uma boa situação. E também segue o conceito da customização, nas construções de serviços escolhidos pelos jogadores e pode obter um sucesso aí. Essa aí foi alguma dica de os games aí, nesse modo quarentena aí, pra você estar aí compartilhando com seus colegas aí. Eu agradeço a opinião e visualização, e sempre com o joystick na mão. Não pause agora e continue no play.